Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer enorme estar aqui para mais um vídeo com vocês. E hoje estou aqui para falar a respeito se vale ou não a pena comprar uma PCP. Não estou dizendo a respeito só da caçadora, mas sim se vale a pena ou não ter uma PCP. Vamos lá então até o final? Pessoal, uma coisa que meu pai, minha mãe, a minha família em si sempre investiu foi em educação. Tanto educação pessoal, ou seja, que a educação que você dá para o seu filho, para ele ser uma pessoa para saber aonde entrar e aonde sair, quanto a instrução de estudos mesmo, tá? Eu sou formado em técnico contábil, faz muitos anos, hoje nem cheguei a exercer a função, mas dentro do curso de técnico contábil a gente tinha várias matérias. Uma das matérias era chamava estatística, né, e a contabilidade em si. E uma das matérias que era muito exigida na minha época era matemática. Matemática é fundamental. Tive um professor de matemática muito bom e ele sempre falou o seguinte, e é verdade, tá, que você não precisa saber falar inglês, você não precisa saber falar russo, você não precisa falar espanhol, chinês, mas a matemática, ela vale para qualquer lugar do mundo, ou seja, quem sabe matemática, quem sabe mostrar números, consegue se comunicar no mundo inteiro, tá? Isso é uma realidade, eu já viajei alguns países, se você sabe matemática, ninguém te passa para trás. Então, a língua universal, na verdade, é a matemática, tá? E quem sabe matemática nunca vai ser passado para trás. Dentro da matéria de contabilidade, existia um curso de custo-benefício, tá? Existia uma matéria de custo-benefício. A grande realidade é que tudo na vida tem uma vida útil, inclusive a gente vem para cá, a gente nasce aqui e a gente vai morrer, tá? Mas a gente tem uma vida útil, ou seja, aquele tempo que você vai trabalhar, ou seja, de 18 até os 55, 65, 70. Meu pai tem 83 anos e ainda trabalha até hoje, tá? Mas a grande realidade é que a vida útil é quando você consegue desempenhar o seu melhor. Então, a gente sempre tem que fazer o cálculo dessa maneira. Então, durante aquela vida útil, durante aquele tempo de uso, tem que saber se vale a pena ou não ter uma arma de PCP. Hoje, no mercado brasileiro, existem várias armas de PCP e todas elas são excelentes. Mas uma coisa que eu sempre pergunto para meus clientes, eu falo assim, quanto que você vai atirar? Você vai dar 100 tiros? Você vai dar 1.000 tiros? 2.000 tiros? 4.000 tiros? 10.000 tiros? Você vai dar 50.000 tiros enquanto você tiver essa arma, para saber se vale a pena mesmo você ter ou não essa arma. E se você vai dar esses disparos, o que você vai utilizar? Você vai fazer tiro de precisão? Você vai praticar o abate? Para que essa arma vai te servir? Tá? É uma das perguntas que eu sempre faço para os meus clientes quando eles falam comigo. Mas você vai usar para que essa arma? Né? Então, hoje no mercado, eu vejo aqui a caçadora, que ela foi desenvolvida para te atender em todos os níveis, tanto para níveis de você fazer tiro esportivo, tanto para você fazer abate em apenas uma arma. Tá? Essa arma em especial tem um cano de 9mm, esse cano de 9mm é do nosso amigo Adriano, eu fiz os testes com ela. Mas vamos falar aqui basicamente. Quando você vai comprar uma arma de PCP, é uma arma legalizada. É uma arma que você pode desmontar no seu carro, você pode levar para onde você quiser, para a chácara, para onde você quiser, desde que ela esteja guardada numa case, tudo certinho, com nota fiscal, tendo origem lista, ou seja, você comprou e pagou ela, você pode transportar, ninguém pode impedir você de transportar ela. Pode impedir, por exemplo, de você fazer disparos no local público. Mas se for um campeonato, é um local público que você pode disparar. Né? Às vezes está tendo um campeonato no ginásio de esportes na sua cidade, todo mundo tirando de arma de ar primeiro, lá todo mundo está atirando, então lá você pode usar, tá? Às vezes tem muita gente lá, então você pode utilizar lá. Mas, de um modo geral, em local público você não pode utilizar, porque você pode transmitir medo, pânico ao pessoal, então não pode. Então, geralmente em local privado, local particular, mas com uma competição você pode, né? Mas vamos falar em números, tá? Eu sou uma pessoa que dou, em média, 7 a 8 mil tiros por ano, tá? Por ano. Qual o cálculo que você tem que fazer? Bom, eu vou comprar uma PCP, eu tenho que comprar uma bomba manual, eu tenho que comprar uma luneta, eu tenho que comprar acessórios. Então, esses são custos fixos,
Hoje a caçadora ela é vendida com cano de 24 polegadas no 5.5 por R$ 3.300 com cano normal. Você vai comprar uma bomba, você vai pagar na faixa de mais R$ 1.000. Você vai comprar uma luneta, você vai pagar uma luneta básica em torno de R$ 500. Essa aqui é um pouco mais cara, mas é uma luneta boa, tá? Então você vai gastar em média de R$ 5.000 a R$ 6.000. Se você vai usar ela durante 10 anos e você vai dar aproximadamente 2 mil tiros por ano, ela se torna barata, tá? Se você pegar o custo final dela de tipo R$ 6.000 e dividir por 10 anos, sai R$ 600. Se você dividir por 12 meses, sai R$ 50 por mês. Então se torna barato pela praticidade de você transportar, pelo você ter uma arma legalizada e uma arma que você pode praticar o tiro esportivo e uma arma que você pode praticar o abate, tá? Então vamos concentrar em custo aqui. Bom, a caçadora, tudo que hoje nós colocamos nela, tirando a coronha, tá? Tirando a coronha, tudo é metal. Tudo é metal. Martelo é metal, bricha é metal. É difícil você olhar a caçadora e achar uma peça hoje em plástico. Por que que nós priorizamos o metal na caçadora? Por ter pelo menos 10 anos de uso, né? Pelo menos ela tem uns 10 anos de uso. Então daqui 10 anos essa arma vai continuar atirando igual, mesmo se atirando em torno aí de 2, 3 mil tiros por ano, tá? Então essa é uma realidade, tá? Se você atirar menos, ela vai ficar cada vez mais nova, né? Então a vantagem dela, quanto mais você atirar, mais ela se paga. Quanto mais você usar ela, mais ela se paga. Nesses últimos meses, o Adriano estava aqui comigo, ele comprou uma caçadora a mais com cano de 5.5 e tal, e ele atirou também com a 9mm. E ele fez uma pergunta básica para mim: Cléber, se eu comprar um cano 9mm, vale a pena colocar nela? Então vamos entrar num assunto de 9mm. Bom, quando a gente começou a desenvolver o kit de 9mm para caçador, o nosso princípio básico foi o seguinte: efetuar poucas modificações na arma, mínimos modificação na arma. Por quê? Porque o 9mm não é uma arma que você vai atirar toda hora, não é uma arma que você vai dar 5, 6 mil tiros por ano, como o caso do 5.5, que é o meu caso, tá? Eu dou de 7 a 8 mil tiros por ano. Então a 9mm eu não chego a dar isso, eu chego a dar aí 500, 600 tiros por ano, tá? Então aí é que está a pergunta que a gente tem que fazer: vale a pena ou não? Bom, o Adriano comprou o kit de 9mm e comprou um cano de 9mm na China, tá? Ele comprou o cano sem me perguntar, foi lá, comprou, pagou R$ 150 no cano. Ele perguntou: vale a pena? Eu falei: vamos testar o seu cano. Pegamos o cano dele, colocamos aqui nessa carabina para fazer o teste, não agrupou de jeito nenhum. Não deu agrupamento nem com reza brava. Eu tinha ferramentinha de raiar. Ele perguntou: ah, vamos raiar? Eu falei: olha, seu cano está fora de medida. Está fora de medida. Mas para um cano que já está perdido, um cano que já está no lixo, vamos raiar. E raiamos só. Eu queria raiar o cano todo, mas raiamos só um palmo aqui de cano, tá? Raiamos um palmo de cano. O agrupamento com os outros chumbos continuou uma M, tá? Continuou uma M. Ok. Resolvemos testar as bolinhas, essas bolinhas aqui. Essas bolinhas de 9mm. Por incrível que pareça, o cano liso, uma polegada raiada, deu um agrupamento de uma tampinha de garrafa a 10 metros, que era o que ele precisava. Ele falou assim: nossa, Cléber, se eu conseguir um agrupamento de uma polegada a 10 metros, para mim tá bom, é o que eu preciso. Olha só o resultado. Então tá aqui, tem 10 disparos aqui, 10 disparos, 9, uma tampinha de garrafa, tá aqui. Depois fiz mais 5 disparos aqui, uma tampinha de garrafa, um flyer aqui em cima, tá? Agora fica-se a pergunta: vale a pena ou não colocar um kit 9mm?
pela quantidade que ele atira. Valeria comprar uma arma só no 9mm? Não, não compensa você comprar uma arma dessa só no 9mm. Agora, se você tem uma 5.5, coloca o kit, que fica barato, R$350 um kit de 9mm, mais um cano igual o Adriano comprou, de R$150, mais o custo de usinar, ficou mais em torno de R$100, vai dar quanto, pessoal? É muito barato. Então aí o custo no geral, se você pegar esse custo, para ficar caro, para ele comprar um supressor, para ele comprar um handguard desse aqui bonito, ficou muito bonito esse handguard, né? Colocar um handguard desse vai custar uns R$1.000. Se você pegar R$1.000 e dividir por 10 anos, dá R$100 por ano. Se você dividir por 12 meses, dá R$8 por mês. Aí vale a pena. Vale a pena você colocar um kit desse na sua carabina caçadora. Ah, mas Cleves, eu quero fazer uma tunagem nela, eu quero colocar um câmbio de R$1.500. Quem manda é seu bolso. Ah, eu quero colocar uma alavanca para ficar mais fácil para armar. Essa arma aqui é muito fácil de armar. Olha só. É fácil de armar. Não é uma arma difícil. Ah, mas eu quero colocar uma alavanca. Nada impede de você colocar uma alavanca. Colocar uma válvula melhor nela, né? Porque essa válvula aqui é uma válvula de 5.5. Uma válvula 5.5 que a gente adaptou para 9mm. Né? Mas o que eu quero dizer assim, no custo geral, você tem uma arma 5.5, né? Que você pode dar muito tiro à vontade, é um custo muito baixo. E com um kit de 9mm, colocando um cano melhor, colocando um supressor, você vai gastar mais R$1.000 e vai ter uma 9mm. Ah, mas eu vou ter uma 9mm que nem a Air Force lá, a Texan, não sei. Pessoal, é isso que eu estou falando para vocês, custo-benefício. Você vai dar 7 mil tiros de 9mm? Você vai dar 10 mil tiros de 9mm por ano? Não. Você vai dar 100, 200. Então é isso que tem que analisar, se vale a pena você gastar esse dinheiro ou não. O Adriano, ele está super feliz com o agrupamento da arma dele, tá? O cano dele, né? Essa arma aqui é minha. O cano dele está super feliz. Era um cano que ia para o lixo, né? Porque não estava dando agrupamento. Hoje está dando agrupamento com a bolinha. Tive que diminuir a potência da arma. Então a arma hoje está com 125 joules. Está com 125 joules para poder dar o agrupamento de uma polegada. Ah, mas eu quero dar 180 joules com ela. Você consegue colocar 180 joules nela, o agrupamento ele abre um pouco mais. Se você for tirar de mais perto de 10 metros, não tem problema. Você dá um agrupamento um pouquinho mais aberto, né? Mas a questão é, cano, R$140, R$150, se eu não me engano, foi o que ele pagou, tá? Você tem que analisar se vale ou não a pena. O dinheiro é seu. Ninguém impede de como você vai gastar dinheiro. Se você quer comprar uma Texas, se você quer comprar uma Air Force, se você quer comprar uma Gama, não sei o que lá, tem uma Gama, acho que é uma T-75, você pode comprar, o dinheiro é seu. Agora, essa versatilidade de você ter uma arma 5.5, que você pode dar muito tiro, e tiro extremamente fortes e extremamente precisos na configuração de 5.5, e colocar um kit 9mm, e você ter um poder de abate maior, porque eu vou falar uma coisa para vocês. Ah, ela dá 125 joules no 9mm. Mas a minha 5.5 dá 120 joules na 5.5, né? São muito semelhantes, 5.5 com 9mm dando 120 joules, vamos tabelar assim. Mas se você pegar uma 5.5 dando um tiro na cabeça de um porco, tá? De um porco de 180 kg, não atravessa a cabeça. Aí você fala assim, você está mentindo, Cleves? Não estou, porque eu já fiz isso, tá? O crânio de um porco é dessa grossura aqui, assim. É dessa grossura. De 180 quilos, tá? De 180 quilos. Precisei dar 3 tiros para matar ele, porque não atravessou, tá? Na 9mm é um tiro só. Tem a mesma energia de 120 joules, mas só a diferença de peso na bola.
A diferença de peso é 3 vezes mais o peso do que um chumbo normal. Não tem como segurar um tiro desse daqui. Não tem como segurar. É como se você comparar um atropelamento. Você pega uma moto a 80 km por hora e atropela um cachorro. É mais fácil você que está na moto morrer do que matar o cachorro. Agora você pega um caminhão a 80 km por hora e atropela um cachorro, qual vai fazer mais estrago? Os dois na mesma velocidade, só que o caminhão mais pesado vai atropelar o cachorro, vai moer. Uma moto, não, mais fácil o motociclista morrer do que o cachorro. Tá? Aí você está falando, Clébio, que comparação besta. Não é besta, você está dirigindo aí nas estradas e você sabe disso. Acidente de trânsito tem toda hora aí. Tem um amigo meu que bateu num tamanduá bandeira com um Santana, arrancou a frente do Santana, ele quase morreu. E o tamanduá bandeira saiu tudo quebrado andando. Ele falou assim, não acredito num troço desse, mas foi. Né? Ele devia estar uns 80 km por hora, arrancou a frente do Santana fora. Né? E o tamanduá bandeira também que andando, morrendo lá. Ou seja, isso foi de noite, tá? Foi de noite, estrada de chão. E aconteceu isso. A gente foi acudir lá, foi lá socorrer. Ele falou, cara, o que aconteceu? O cara pegando, tá mandando uma bandeira do estar gemendo ali do lado. Né? Foi lá olhar e a frente do Santana arrancou a roda. Arrancou a roda do Santana e não matou, tá mandando a bandeira. Se fosse um caminhão, com certeza tinha passado e tinha ido embora. Então, essa é a diferença do 5,5 para o 9 milímetros. Muitos vão me perguntar assim, Clécio, por que você fez o 9 milímetros? Pessoal, na época que a gente começou a desenvolver o kit para 9 milímetros, eram os chumbos mais fáceis que tinha para encontrar, que você pode usar ponta de 38, pode usar ponta de 357, você pode usar bolinha, foi por isso que a gente desenvolveu o kit para 9 milímetros. Tá? Mas hoje, com os chumbos que estão entrando no 635, né, o 635, hoje vale a pena até nem precisar fazer essas modificações todas, né? Só tirar o cano 5.5 e colocar o cano 635. Você já tem uma eficiência de quase 50% a mais em cima do 5.5, né? Com essa facilidade que está tendo hoje de você encontrar munição 635 ou .25, não sei mais se vale a pena usar o 9mm, tá? Não sei se vale a pena. Às vezes é melhor você pegar um cano 635, tirar o cano 5.5 da caçadora e colocar o cano 635, porque não precisa fazer modificação alguma, não precisa fazer kit nenhum, e você tem uma arma com 50% a mais de eficiência. Né? Isso hoje, mas há 2, 3 anos atrás, quando a gente começou a desenvolver o kit 9mm, a mais fácil de encontrar eram as pontas de 38. Eram as mais fáceis de encontrar. Inclusive canos lisos era mais fácil de encontrar. Então a gente desenvolveu o kit para 9mm. Clébio, mas eu quero uma arma para tirar 250, 300 jaulas. Tem que fazer modificações na válvula, tem que fazer modificações no martelo, na mola, para que ela atinja essa energia. É possível? É. Mas você tem que pensar no custo-benefício, se vale a pena ou não, pela quantidade de tiro que você vai dar. Tá? Porque 150 jaulas ou 180 joules nessa arma, dependendo da configuração que você vai fazer, dependendo do canto que você vai colocar, você abate 99% dos animais no Brasil. Tá? Você tem um vídeo nosso aí de um abate de uma vaca com 5.5 de um cliente, né? Só tem animais que tem um duro, o couro, o osso mais duro, que é o caso do porco. O porco é difícil de matar. Vocês estão achando que o porco é fácil de matar? Não é não. Vocês estão enganados. Vocês estão achando que vocês vão matar porco assim com 5.5 fácil? Não mata fácil. Você mata porco fácil abaixo de 100 kg. Acima de 100 kg o bicho é duro. Aí você fala, você está mentindo. Não estou, porque eu já fiz. Tá? É difícil no 5.5. Foi quando a gente começou a pensar no 9mm. Porque eu já tinha 9mm. Eu já possuía 9mm. E nunca ficou em pé. Nunca vi um porco ficar em pé com 9mm. É bater o valeu. Tá? Então a grande realidade é essa daí. Então você tem que analisar custo-benefício. Vale a pena ou não vale? Tá?
Hoje é uma caçadora completinha, cano de 5.5, R$3.300, uma bomba R$1.000, uma muleta bacana, mas vamos estourar aí R$500. Se você dividir por 2, 3 anos de uso, rapaz, é muito barato, dependendo da quantidade que você atira. Agora, se você vai comprar uma arma dessa simplesmente para guardar, aí ela acaba ficando cara, né? Mas de um modo geral, quem compra atira. Todos que eu conheço, todos que compram a caçadora, atira e atira muito, tá? Pessoal, fique com os vídeos, tá? Tem um vídeo de eu acertando os tijolos a 10 metros, destrói os tijolos, moe os tijolos, vira fumaça. Tem os disparos do agrupamento aqui, ó, tá? Em cima foi o agrupamento de 10 disparos, um fly, embaixo foi um agrupamento de 5 disparos, tá bom? Tem, eu queria ter visto o raiamento, né? Porque aqui é liso, depois tem um raiamento aqui, eu queria ter tirado nas garrafas d'água para mim pegar o chumbo, não consegui, atravessou todas as garrafas d'água, dei dois tiros numa, atravessa mesmo, ou seja, vamos comparar o seguinte, um animal, ele tem em média 70% a 75% de água no corpo, tá? O resto é fibra, né? Músculo é fibra, pele é fibra, mas o nosso corpo é constituído de 75% de água. Se duas garrafas PET é dessa largura e atravessa as duas, você acha que se você der um tiro no peito de um porco, por exemplo, vai ficar dentro do porco? Não vai ficar nunca. A não ser que ele pegue um osso muito duro, vai atravessar, vai bater. Você atirar aqui assim, um porco aqui, ó, vai bater num lado e sair do outro. Tá? A 10 metros não tem como o porco ficar em pé, né? Se você analisar que uma garrafa, 2 litros, está aqui, você coloca duas garrafas, atravessou as duas. A 10 metros, como que um porco vai aguentar uma pancada dessa? Não tem como um porco aguentar. Porque é muito forte mesmo. Mesmo em 125 joules, se eu não me engano. Eu tentei cronografar aqui, coloquei o cronógrafo para marcar lá, não estava dando certo, mas aqui embaixo deu para dar uma média, tá? A média foi 769 fps com chumbo de 70 grains, tá? Que dá uma média de 125 joules, tá bom? Mas é porque se diz assim, dá para aumentar, dá para jogar até 180 joules com essa arma aqui, com esse cano, dá para jogar 180 joules, só que não faz esse agrupamento. Não faz esse agrupamento. Então, a melhor velocidade para fazer esse agrupamento foi com 125 joules. Posso colocar em 180? Posso colocar em 180. Mas o agrupamento vai abrir. Vai ficar um agrupamento maior. Como o Adriano criou um agrupamento de 1 polegada em 10 metros, está aí, está resolvido o agrupamento a um custo muito baixo. Tá bom, pessoal? Fiquem com os vídeos aí. Muito obrigado e até a próxima. Valeu! Começou com 250 bar, agora está com 200 bar. Vou dar um tiro um pouco mais embaixo para ver se o cronômetro está marcando, tá?
15 disparos, tá? Vamos lá. Aqui foram 5 disparos, aqui foram 10 disparos, um flyer, tá? Mas mesmo assim ficou bonito, ó. 5 aqui, 9 aqui e um fora. O cronógrafo não marcou todos os disparos, mas o que ele marcou, vamos falar aqui, né? Foram 7 disparos que ele marcou. Vamos lá. Mais alta, 788. Mais baixa, 730. Média, 769. Um spread de 58. 18 FPS de um para o outro.